Como é que é, pessoal? Aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez PES 2016 Master League no canal. E vamos embora no último episódio. Resultados a melhorar, apesar da derrota que eu tive no jogo jogado que vocês viram contra o Guimarães. Nos jogos que o Silvio fez em off, as coisas correram melhor. E, aliás, o Silvio até os pode mostrar já a classificação. Não os posso mostrar porque senão vou dar spoiler aos offs, aos jogos em off que o Silas fez, que vocês vão ver já em seguida. Primeiro jogo, Sporting PA Yellow Green, há de ser um dos que subiu de divisão, amigos. Um jogo que a princípio era vitória adquirida, a coisa não se iria passar assim e vocês vão ver o porquê. Começa o jogo, não há muitos lances, é um jogo poucas oportunidades, um pouco atípico, mas aqui está o primeiro lance de perigo aos 21 minutos, com o Menandinho a falhar uma grande oportunidade. Grande passe de Yuri Medeiros, há que realçar. Aqui a recuperação outra vez de Yuri Medeiros, calcanhar de Coutinho, bola para Lawrence, vai fazer Lawrence, abre na direita para Casaldain, Casaldain chuta, grande defesa. Estava sem dúvida alguma o guarda-redes ser um obstáculo neste jogo. Chegou ao intervalo, o equilíbrio, 66 minutos, golo do Sporting. Recuperação, uma perda de bola infantil da defesa foi o que me deu o golo, é verdade, amigos. Uma perda de bola infantil a dar o primeiro golo da partida aos 60 e tal minutos. Logo de seguida, praticamente um lance a seguir, grande jogada de BA e Bobo Machado a aparecer isolado frente ao guarda-redes e se eles nada podia fazer. Grande passe, é um grande passe, sem dúvida alguma. Terminou o jogo, amigos. Se eles empatou, um jogo que deveria ter ganho, em que eles causam uma oportunidade em todo o jogo e evitar. Vamos já para o segundo jogo, Sporting Rio Ave. Sporting Rio Ave, que à partida era um jogo difícil, a seguir ao Braga, provavelmente irá ser o Rio Ave a equipe mais forte. Casaldain aqui a trabalhar sobre a bola, muito pressionado pela defesa. Schipper vai passar para Casaldain, que vai finalizar desta maneira épica. Remate, bola colocadíssima junto ao poste esquerdo da baliza do Rio Ave. 24 minutos. Jogada perigosa, Ahmed Hassan estava isolado, mas Goran a sair. Acho que é Goran. E se ficava a primeira parte, não há muitas oportunidades, amigos. Sabem que as partes agora são mais curtas, há muito pouca oportunidade de gol. Aqui jogada individual de um avançado do Rio Ave e acabar o penalti. Foi uma falta um bocadinho forçada. E é certo que eu não toco na bola, mas ele saltou por cima de mim e depois deixa-se cair o árbitro e marca a penalti. Kigori não conseguir defender o penalti que foi batido à figura. 69 minutos da partida, 70 aliás, vejam o que é que vai fazer. Jarvis, um remate perigosíssimo de defesa de Ederson Moraes. Também esta é a jogada que se vai passar a seguir. Aqui ainda mais uma tentativa de Vrani, o remate a sair muito torto. Mais uma jogada, bola em Schipper, 88 minutos amigos, 89. Neste momento se pensou, bem, mais um empate depois do primeiro, vamos ter mais um empate neste jogo, será? Eis que surge Jarvis, bola para Casaldain, Casaldain outra vez para Jarvis, para de peito, jogada espetacular a terminar com um golo épico. Que jogada, meu Deus, vale a pena rever. Vejam vocês que quiserem, metam na roda lá para trás. Jarvis, neste jogo se jogou com muitos jogadores de banco, não joguei com uma parte dos titulares. Jarvis foi um deles. Substituiu Minandinho. O jogo ia terminar assim. A vitória do Sporting 2-1 contra o Rio Ave. Resultado merecido. Positivíssimo. Mas para o terceiro jogo, amigos. Terceiro jogo e último em off. Sporting Passos de Ferreira. Um jogo difícil. Mais um. Não há jogos fáceis, acho eu. Viu-se muito pelo primeiro jogo, pelo empate. E aqui o Passos de Ferreira ia surpreender. Vejam. Aqui a jogada parece aparecer completamente insignificante. Hurtado, cruzamento, bola no avançado e gol. Já está. Manuel José, muito bem a aparecer. Ia marcar o primeiro, se surpreendido, claro. Mas não ia baixar os braços de maneira nenhuma. E vocês vão já ver de seguida. Casaldain aqui com muita luta a conseguir a bola. Bola para Lawrence, bola para Minandinho. Again para Lawrence, Lawrence para Minandinho. E o golo. Que jogada! Muito bem.
Coutinho a dizer que está aqui. E é o melhor marcador, amigo. Vocês vão poder ver mais para a frente. O melhor marcador do campeonato português. Primeira parte estava feita. 1-1. Não era o resultado que nós queríamos a vitória. Mas a coisa não ia ser muito fácil. Aqui Lawrence com uma grande arrancada vai arrancar o segundo gol. Repararam o arranque do segundo do meio campo. Praticamente do meio campo. Lawrence a apurar tudo e ia fazer o 2-1. Mas calma, mas que coisa, e não ia ficar assim. Vejam o que vai fazer o nosso guarda-redes Gori. Que falhanço. É o nosso ponto mais fraco da equipa, sem dúvida. Gori. Aqui vacilo no pontapé de canto. Não conseguiu, se ele aqui estava já desesperado pelo terceiro gol e ele está para não haver mais um empate. Eis que surge Vrani, meu Deus, a fazer um momento, sem dúvida alguma, deste episódio, ou pelo menos destes jogos em off. Vrani a fazer o golo, deu o mesmo prazer estar aí, boom, lá dentro, espetáculo. Passo Ferreira ainda e assustar, pertinho do fim, um cabeceamento de Hurtado, eu muito perto, eu sei, ai, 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 o empate, mas não. A coisa não iria surgir, o árbitro iria terminar o jogo. 3-2, vitória. Segunda vitória em 3 jogos. Um empate, 2 vitórias neste modo off. Positivo. Vamos ver o que é que se segue, amigos. Vamos ver o que é que se segue no jogo inteiro. Se a coisa corre bem. Se continuamos com as vitórias, empates também não é negativo todo. A nossa classificação também não é má. Estão aqui a ver Porto a ganhar contra o Rio Ave, Braga também ganhou, Benfica empatou, resultado mais positivo, e aqui está a nossa classificação, 4º lugar, vamos lutar pela Europa e vamos seguir para o jogo em direto, completo. E agora que já viram, espero que tenham gostado, amigos, resultados positivos, apesar do empate, primeiro empate não muito esperado, um jogo que... É, lá está, aqueles jogos em que achamos que são fáceis e depois acabam por se complicar em um empate. Não estava nada à espera. Independentemente disso, 2 vitórias consecutivas depois desse empate. É muito positivo. Vocês estão aqui a ver já a classificação. Posso-vos mostrar aqui info da competição. Temos aqui a Portugal, Liga Portuguesa, classificação. 58 pontos Benfica, 48 Braga, Porto 48 e logo atrás estamos nós com 42 pontos. Há uma diferença, amigos. Há uma diferença pontual. Depois o 4º, o 5º, o 6º, o 7º, o 8º estão muito perto. Por isso não podes escorregar para não descer posições. Agora para subir vai ser difícil porque é o Braga, é o Porto e é o Benfica. São equipas que têm outros plantéis que não o plantel do Sils, né? Apesar de nós termos o Sporting, amigos, já sabem, a equipa do Sils é composta por jogadores Default, Master League, Old School Thing. Deixa eu ver aqui o plano de jogo. Vamos já seguir, amigos. Este vai ser um vídeo mais curto. Vocês não têm assim nada assim por aí além para falar. Muitos de vocês, obrigado a todos pelas dicas, pelos comentários, amigos, pelo apoio, pelos likes. Muito obrigado. Esta série tem tido um feedback muito positivo. Muita gente vai em Sils, quando é que sai um novo episódio de Master League? Isso é bom, e isso é que me dá a força para continuar, sem dúvida alguma. Além de que estou a gostar do jogo, como é óbvio, a vossa força é, sem dúvida alguma, importante. E para quem gosta de Master League no canal de Sils, é muito importante que em todos os vídeos demonstre força, porque faz com que o Sils ganhe mesmo muitas energias. Vamos seguir, sem perder mais tempo. Um dos pontos que vocês enumeraram muito bem é o guarda-redes. É o nosso ponto fraco, vá. É o nosso maior ponto fraco. Se contratou o Gori. Gori é uma jovem promessa, mas que ainda está a dar muitas barracas. Tal como vocês viram, não sei se repararam nos golos deles. Houve ali uma outra facilidade. Mas é melhor do que Melenkov. É melhor. E com o tempo, sem dúvida alguma, irá subir. Entretanto, tem subido muito. Castle Knight, 108 Arcas. O Yuri, há um ponto muito negativo que eu tenho que apontar ao Yuri, é a fitness. Ele aguenta cerca de 50 minutos, 60 minutos, no máximo dos máximos, com a barra de energia. Porque depois fica mesmo zerinho. Ele é muito fraco em termos de resistência. Todos os restos dos jogadores têm dado uma resposta excelente. Coutinho é o que é. Ruben Neves tem enchido o meio campo. Lawrence também tem dado uma resposta muito positiva. Estou contente com o meu banco. Estou contente com a equipa, amigos. Vamos obter resultados positivos sem dúvida alguma. E cada vez mais, já com a subida de química, já estamos com 74. Também outro dos aspectos que vocês podem confirmar. A química subiu e tem subido todos os jogos.
que é tu querias, Gilles? Era para ver se a equipa estava toda bacaninha. Está toda. Há aqui um que é o Waititch. Está vermelhão. Mas o Neves também está laranja. Vamos assim, amigos. Está bom. Os jogadores estão moralizados. Vêm duas vitórias consecutivas. E vamos tentar manter. Ah, é sério. A seguir este jogo, há um jogo. A seguir este jogo é o derby contra o Benfica. É aquele derby que supostamente... Vamos levar outra cabazada. Isto é, se diz supostamente porquê? Porque espero eu, agora com uma equipa melhorada, depois do mercado de inverno, que consiga resultado mais positivo do que aqueles que aconteceram. Lembram-se que foram sempre cabazadas que a gente levou do Benfica. Apesar de que contra o Porto a coisa correu melhorzita. Conseguimos o empate. Para o campeonato, tanto como para a taça, com o Benfica levámos duas cabazadas. E é isso que o Sousa vai tentar inverter. Agora a pergunta é, quem é que eu traga resumido ou que traga como o próximo vídeo de PES 2016? Posso trazer o jogo completo contra o Benfica, sem os jogos off, no próximo episódio, amigos. Fica ao vosso critério, escrevam nos comentários. O Sousa agora vai tentar fazer boa figura. Sousa, tu andas só a perder jogos. Olha. Ai, ai, só sabe dominar. Já começa. Se eles têm feito má figura, isto é, não é má figura, mas os jogos não têm corrido muito bem. Tanto na Master League aqui no offline, apesar da coisa agora já estar melhor, no FIFA, ainda estava também a falar do Ultimate Team, a coisa, para muitos de vocês que seguem a série, há muitos que só seguem Master League e não seguem, por isso não ligam o que se está a dizer, mas é engraçado que eu a gravar, mas não acontecia isto nos outros FIFAs, gravava sem nenhum problema e conseguia os resultados à mesma, às vezes não dava, outras vezes dava, mas não. No FIFA a coisa este ano tem sido complicada. Porquê? Porque eu não gravo normalmente vitórias, portanto pelo meu recorde consegui não ver. Quando eu gravo a coisa está sempre a correr mal, mas é que é sempre, acho que ainda não trouxe uma vitória, ou trouxe uma em 5 vídeos ou 6, trouxe uma vitória apenas, what the fuck. Mas pronto, o Silce é assim, vou gravar o que eu gravo. Eu acho que não tem nenhum vídeo no canal, não tem nenhum vídeo que eu tipo gravasse e depois conforme o resultado, ou conforme, às vezes até pode não ser do resultado em termos de jogo, pode ser que eu tenha dito alguma coisa grave que epá, não convém. Nunca houve um vídeo que eu gravasse que não saísse no canal, amigos. É uma cena que eu estou aqui a dizer e é pena eu estar a dizer isto, se calhar, aqui só para o pessoal que vê o PES, que viu até esta parte do vídeo, mas acho que é importante. Eu acho que sempre que gravei um vídeo, lancei no canal. Por muito que esse vídeo, se calhar, não fosse, se calhar, positivo, ou sei lá. Acho eu. Pelo menos eu sinto-me a lembrar, porque pode acontecer o contrário, né? Não estou a criticar quem faz o contrário, mas o Silvio, por acaso, nunca, acho que nunca calhou. Sempre que eu gravo, vai para o canal. Independentemente do resultado. Porque a coisa sai natural, a coisa sai natural. E acho que é positivo. Apesar de depois do pessoal, há pessoal que não percebe, e, ah, Silvio só traz as derrotas, tal como no PES. Silvio trouxe, e houve jogos e assim, eu não posso. Eu, mais uma derrota, meu Deus, não pode ser isso. Vai jogar outra vez, vai gravar outra vez. Não. Para já não tenho muito tempo para essas situações. Também é outra verdade. Cruzamento! Ai, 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 ai. Quer a Yuri Medeiros aparecer a cabecear? Ruben Neves. Bem, miúdo. Chutou! Oh, my God! Era 1-0. Este jogo é contra o Arouca, amigos. Acho que isto é o Arouca. Se não estou em erro, é o Arouca. Porque há outra equipa começada por A. Arimalcau. E há outra. Mas este é o Arouca, sim. Quase certeza absoluta. Não for, corrijam. Mas não é por aí, né, amigos? Bora. Vacil. Yuri. Para trás. Bem, miúdo. Neves. Bola para Lawrence. Nosso médio direito. Está aqui no meio campo. Aí está. Já fugiu em velocidade. Muito bom. Muito bom, Lawrence. Vai para a baliza, Lawrence. Passou Parques. Golo. Vai buscar. Arimalcau 0, Sporting 1. Arcas. Muito bom. Boa jogada do Lawrence. Arrancada fulminante pelo meio do terreno. Ele é muito bom nestas situações. Bem. Olha. Vocês têm que aproveitar este jogo. Que chegou uma equipa inferior. Quer dizer, mas já tive derrotas com equipas inferiores, já tive... É um bocado relativo, Silce. Depende, às vezes os jogos parecem... Ih, é bem fácil, Silce vai dar 2 ou 3. Depois, de repente, eles fazem 2 jogadas, 2 gols. Então, Silce. Mesmo ganhar boés. Entretanto, há intervalo, amigos. Não se esqueçam que o Silce diminui o tempo bastante. A situation. De cada parte.
Faz com que seja vídeo mais rápido também. Vamos ter um vídeo mais pequeno do que o costume. A Suso também percebe que muitos de vocês não têm muito tempo durante a semana para ver os vídeos. Vídeos de 30 e 40 minutos, né? Mas o Suso mete-se às vezes a fazer. O Suso gosta. Gosta e se eu tiver a cortar partes, não dou aquilo que quer dar a entender da cena. Além que o Suso também não é especialista, vocês sabem. Não sou, não é, não faz. Ah, não faz porque não quer ou porque... Não, eu não faço também porque não sei, não tenho jeito para isso. E já há a cena dos goals off. Cena dos goals off, comentário depois por cima do vídeo gravado à parte. Só isso é uma trabalheira dos diabos. Vocês nem imaginam, imaginais o que é que o Suso tem que fazer. Para mim, que sou um youtuber muito básico e que faço coisas muito básicas. Né? Para muitos, é coisas... super básicas para eles. O para mim é básico. O para eles é básico, para mim é complicado. Se eles gostam mesmo é de jogar e desfrutar do jogo. E por isso é que eu gosto de trazer as coisas na totalidade. Porque aí sim dá para verem o que é o jogador em si na totalidade. Estou aqui a pôr um bocado de lado, acho eu não, sei se estás aqui a pôr-te um bocado de lado. Bora! Yuri Medeiros, bola para Lorenz, já está aqui na frente, Coutinho mete para Seifert, nosso fez a direito que, depois de ter vendido o meu, já não lembro como é que ele se chamava, já tinha um nome esquisito, outro fez a direito, a melhor venda, muito longa, a melhor venda que eu fiz, cerca de 5 milhões, não tem erro, 6 milhões. Olha, já está a primeira substituição, sai Seifert, entra Salazar, é outro fez a direito, outra contratação que se fez. Mas há um miúdo com 16 anos, amigos. Vocês podem não acreditar. Há um miúdo com 16 anos na minha academia, nas minhas camadas jovens, que já tem 62 de overall. É Saldaine! Cruzamento muito longo. Bem, para o teu pé de canto, que ele não sabe. Bora. Marca mais um golinho. Entretanto, se o Pinta Silva entrou o Rui Sampaio. Cuidado com o Pinta Silva. Pinta do Silva. Olha. Ai, Jesus. Sai. Eu gosto é destas. Lorenz. Breno. Bola para Vassil. Cruzamento. Minadinho. Ai, se ele agarra. Outra. Olha, se eles andam para trás. Eles andam aí. E são muitos. Vai, miúdo. Bem jogado. Ai. Bora. Matou. Ai, eu tive com uma taza. Olha. Ah, não vais. Olha. Ai, partiu-me todo. Oh my God. Já sabia. Que ias facilitar e ias levar. Nem. É certinho e direitinho. Partiu-me todo. Perda de bola aqui do Ruben Neves. Pois não conseguis. Ele aqui partiu-me todo. Aqui. Pois aqui. Pois não dá para tirar. Ainda fiz ali um carrinho maluco. My bad, amigos. Sorry. Será que é hoje que eu trago uma vitória? Olha se o Castaldane entrou o Vrani. Já vi tudo. Tem um médio centro e um médio ofensivo. 78 minutos. Será que vocês conseguem arrancar ainda aqui outra vitória neste episódio? Sim, porque já tivemos duas vitórias e um empate. Os jogos em off. Agora... Marca a falta, Sorabe. Estava a ver. Sente isso que deve ser. Oh. Ai, enchi a barra toda. Será? Olha... Ai. Olha aí, meu. Oh my God. Deixa. Bora, Neves. Bora. Oh my God. Se estás a dar a bola a eles, né? Ai. Isto é um jogo fora. O empate, se calhar, não é mal todo. Se eles não. Ui. Isso. Bem, miúdo. Bora, Yuri. Ah, mau passo, desculpa. Fui eu que me enganei. Não era assim. Bem, Yuri. Bora. Sério, meu? Ai, se ela vem. Ei, a senhora árbitro, não há falta. É um empate. É um empate. Ali Malcão.
Amigos, se eles querem andar ali na posição que eu estou, é ótimo. Quarto lugar, Liga Europa, no primeiro ano, com esta equipa. Era tipo. Eu devia andar a lutar para não descer, basicamente, se houvesse a segunda divisão. Eu devia andar a lutar para não descer, mas era um resultado evitável. Eu podia ter conseguido a vitória, realmente. Mas podia ter conseguido a vitória, não consegui um empate. Não faz mal nenhum, amigos. Se eles recuperam no próximo jogo. O Benfica ganhou. O Porto empatou. Podia ter aproveitado o deslize do Porto. Um empatezinho. Vão ver, mantenho aqui o quarto lugar, basicamente. Não vou sair daqui, muito dificilmente irei subir. Aliás, o Silas deve pode adiantar que faltam 9 jogos. Faltavam 10, agora neste momento faltam 9 jogos. Ainda há pontos em disputa, ainda pode haver alterações. Mais facilmente para baixo do que para cima. Mas eu quero ver, pelo menos, se me mantenho nos lugares de Liga Europa. É certo que era a Liga dos Campeões, era um dinheiro muito bom, extra. Como vocês, aliás, já referiram nos comentários. Mas é muito difícil chegar a Benfica, Porto e Braga. E ainda vamos ter que jogar, acho que contra os 3. Se não estou em erro, ainda vamos ter que jogar contra os 3. Dos 9 jogos, vamos jogar contra os 3. Em que vão vir derrotas, de certeza absoluta, mesmo. Porque é muito complicado. Vocês já sabem que se joga no modo estrela. E a coisa não é nada fácil. Ainda mais para mim, que eu venho aqui. Gravo o meu gameplay, gravo os meus jogos em off. Mas nada mais disso, só tenho jogado Master League no futuro. Possivelmente irei trazer My Club, não agora, mas mais para a frente. Capacidade de Aitich diminuiu para 70. Ele não tem estado a jogar. Quem joga sobe, quem não joga desce. Cena bacana que o Peixe tem, por acaso. Uma cena dinâmica que eles criaram. Equipa do mês, Liga Portuguesa, foi anunciada. Coutinho, Castledans e Lawrence. Oh my god. Do Benfica, Gaetano, Luizão, Júlio César. Do Porto, Jackson Martínez. Do Marítimo, não, aquele é o Nacional da Madeira, o Gazal. Aliás, o Ruben Fara do Marítimo, assim sim. Tomás Dabo do Aroca. E o Zarabi, que é do Southern Beaten. Não, de uma equipa que subiu a divisão, não sei qual é, não sei. Uma das duas. O Silvio, depois já houve um comentário vosso que o Silvio viu. Silvio, pelo menos os nomes da equipa muda. Yeah, vou tentar, se calhar, amigos. O Silvio não tem muito tempo. É também calanzice, é preguiça, se calhar, às vezes. É, amigos, eu podia chegar lá e mudar os nomes. Pá, não gostava muito, né? Eu percebo, amigos, o que é que vocês querem dizer. Só que temos que, tipo, há sempre coisas para fazer, outras cenas que são mais interessantes. É por aí. Mas não é por mal, amigos. Mas quando souberem alguma coisa do Option File que funcione e não sei o que, falem, se eles ficam à espera, tipo disso. Agora, a fazer a cena manual, também houve outro comentário, desculpem, que disse, se eu fiz em 5 minutos, mudar os emblemas e os nomes, acho que foi isso. Só os equipamentos é que demora mais. E é verdade, também podia mudar os equipamentos, mas para mudar acho que mudava tudo, né? Deve ser logo. Pá, mas pelo menos os nomes, se eles irá mudar. Não sei quando, não os prometo nada. Mas irei mudar, com certeza. Melhor marcador do campeonato, Coutinho, com 20 gols. Jackson Martins com 15. Temos uma grande vantagem, é? Mas Botador vai ser da nossa equipa, amigo. E Lima com 13. No próximo jogo, digam se vocês querem jogo inteiro contra o Benfica. Ou se querem que eu jogue em off. Aliás, jogo com o Benfica, jogo com o Braga. Eu vou mostrar-vos o calendário. Próximos jogos é Sporting Benfica. Sporting vai ao Porto e Sporting vai ao Marítimo. Meu Deus, que 3 jogos. Vocês querem que eu traga estes 3 jogos em off? Fazer o resumo só dos golos? Eu acho que não. Eu acho que mais vale jogar este e depois, se calhar, trazer 2 ou 3 em off antes do Porto. Ou mesmo os 4 em off, né? Se calhar vou começar a planear melhor a cena. Depois temos o Porto, temos o Nacional, o Blamotal, The Old Boys. Isto é amigável, é. Não sei, amigos, fica ao vosso critério, escrevam nos comentários, já sabem que se eles vêem os comentários todos, deixem aquele likezão, e é muito importante, motivacional, para o Silas continuar esta série épica, Master League. Já sabem que sem vocês isto não tem graça nenhuma, até à próxima, e fui!